dinheiro, eu vou entrando aqui no celular. That's my stuff! What the hell? If Malawan's taking my stuff, you gotta get it back! I knew I shouldn't have left stuff lying around. When I was before I met Maya, I only held on to things I could carry or stash. Because I thought for a second Athenas was gonna be different. Fica aqui, nem vai dropar item bom. Eu do level 17 essa missão. Tá errado. Wait, if they found all this stuff. Pode ficar. Crap, my notebook! You have to go make sure my notebook is safe. That gets out, I'll literally die. It is all my super secret notes. Esse aqui daqui é assim, tem roxo. Não é preciso. Tá no mapa. Eu tô... Marquei lá, mas aqui tem a missão, pode ver a missão. Eu já marquei já. Vou passar direto aí. O personagem corre muito. Não! Where is it? Who took my notebook? Hey, everyone, it's me, Private Beans. We're burning people's homes down for a second. Check out this emo chick's tome diary. It's hilarious. Here, listen. Running scared. Day one. I think my whole family's dead and I don't know what to do. Right? That's not. You can't. Oh, no, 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 no. You gotta do something. Find him! I miss my family so much. Sometimes it feels like my heart is a fist clenched around a piece of barbed wire, and it hurts so much to hold onto the wire, but I'm afraid to let go of the wire because then I won't have it anymore. Womp womp! Agora você tá com nome. That's not about me. That's just a song writing. It's about politics. Yeah, they're bad, right? Forget that. Just find this guy before he finds my secrets. Nossa, não gostei, muito lento. Ó, a missão é aqui, ó. Encontre bis. Encontra. Encontrou? Vamos, vamos, vamos. Que é muito melhor que a outra. Aqui ó, na azul aqui. Sério, acho que tá com água. Tá morrendo aqui. Agora tá mostrando o mapa, até o vermelho. Para de atirar não, cara. Não faz isso não, ó. Eu te falei, não para não, se você nem vai te curar. Não um pint, mas vai fazer. Pode vir, pode avançar, pode vir pra cá. Deixar os bichos. Vou trocar essa pistola horrível. Essa aqui, só de ver. Essa aqui você não gostou, não? Essa pistola aqui? Do... É um laser, tem que ser a mãe. Não, não.
fica carregando, aí você me dá tiro por tira, não tira... Tiro por tira é o tempo todo, ó. Não, o laser que é o tempo todo, mas a bala não. Faz assim, você vê. Você tem que tirar assim, ó. Um por um. Eu não, ó. Ela é constante. É um laser. Dá um por um, não. Formiga, tá no DG? É a mesma arma, não tem como tá com esse DG, não. Aqui, ó, como que é? Atira, ó, furo no chão. Aceita furar no chão, sabe que já é. Olha, é muito boa! Como você não gostou disso aqui? Olha isso, ela deleta! Você mata muito rápido com essa aí, né? Como você não gostou? Você jogou ela fora? Nada pra mim, é claro. Olha ela ali. Foi. Aqui, pra você ver. Vou pegar o mundo. Ela deleta o menino. Agora me ajuda aqui, ó. Mas tem que subir em cima. Eu te dei pra você testar se eu soubesse aí. Se ela era boa. Me dá ajuda aqui que eu te pedi, né? Ah, mas então, não tô conseguindo subir. É isso que eu tava falando. Tem dois negócios aqui. É o mapa e tem esse aqui que eu vou pegar agora. Oh, eu peguei. Mas tem um mapa aí, né? O mapa tá nesse rumo aqui. Aqui, ó, tem um negócio aqui secreto. Ai, tá falando que tá em cima? Tem arma, viu? Oxi, você subiu. Não é essa? Ah, bazuca. Pega todas as bazucas, tá? É branca. Vale dinheiro demais. Isso que tá vendo aí. Deu certo. Olha lá no mapa. Meu nome tá presente, não? Eu não tô nem te vendo. Nossa, aqui, ó. Vai pra aqui, pra frente. Lá, pulando. Pula aí, muro. Nós vamos frear aí em cima. Ó, 900, pega pra vender, bazuca. 1000 conto, a bazuca dá pra pegar até branca. A gente tem que voltar agora e fazer a missão. A missão. Então tá lá pra trás. Vamos. Você não tá me vendo o mapa, né? Eu te vejo até atrás da parede, ó. Aqui. Tô vendo. Não, eu tô vendo o pontinho agora. Não, mas eu te vejo até da parede. Se você morre, fica uma bola vermelha. Eu não sei porque tá aparecendo. Deixa o mapa me lutar. Vem cá, deixa eu ver aqui. Wouldn't recommend it. I see. Tell my boy the Reaper to treat you kindly. Calma aí, tem que começar.
Mira, mira. Sem isso, sem isso. Mira. Tá verde. Não, deixa na mira, mim, né, irmão? Mirar aqui, ó. Esse aqui é a mira, tá? Aí você deixa no meio do boneco. O boneco bate. Mas. Aí. Quer ver? Vê se você tá vendo meu nome agora, porque ela aparecia. Não, continua. Ih, continua sem, velho. Eu não sei o que, que eu fiz outra vez pra isso aparecer. Apertei um monte. Apertei B, L, C, D, D, A. N. Deixa eu lá, aqui é a missão. Eu peguei. Qual que é o meu perfil? Aperta o celular. Então. Droga, hein? Eu não ligo nenhum. Não, mas se eu morrer, você não vê esse. Você vai ficar caçando igual eu, você não vê. Você pode estar lá do outro lado. Olha aqui pra você ver na tela. Fica aí. Aqui. Tá na parede, eu te vejo. Aí você, tipo assim, de jeito isso, a gente não tem nem noção de onde que o parceiro tá, entendeu? Se quiser entrar de novo depois. Tá. Mas o cara não vai chegar agora. A gente tem que matar o Binho agora. Tá levando, pô. Vem cá, chega perto aqui, vem cá. Pega aqui. Mira no boneco aí. Vai. E a outra aí. Aí, ah, vida, deletado. Deletado. Mata. Só que se aparecer resistência, o boneco tem resistência a fogo. Olha o que é isso. Dou pão dourado pra mim. Nossa, dou pão dourado. Você dropou nada não aqui? Dropou só verde. Vem cá. Olha o que fica no chão. Se dropou bazuca, pega. Tem bazuca aí, ó. Tá vendo o que eu falei? Não, mas não cabe, não. Eu tava cheio. Às vezes que eu tenho a minha, cara. Então, bazuca? Deus, mas eu duvido. Tá. Só de ter metralhadora aí, já se... 1153. Toma. O que mais? Uma outra. Aí, tudo barato. Não, mas eu tô falando as bazucas, minha mãe, cara. Aí, joga. Aí, tá vendo como é que você não pensa? Pra você pensar, isso aqui é 350. Entendeu? Entendeu? Olha o tanto de item verde que você pegou, 350. Joga o item 350 fora e pega a bazuca. Não é pra jogar bazuca fora. Não faz sentido. Tem que pensar. Ah,
Nem é base. Só tem SS aqui. Sniper. Não tem, então bora. Pediu pra descer aqui, ó. É aonde? Ó, oh, tem uma escada aqui. Loucura. Dá pra vender, né? Pera. É tudo só. Volte para o santuário, mas tem que voltar lá para o bendito santuário. Aproveita aí, ó, vende seus itens pra você fazer uma grana, pra você comprar um negócio, pra você não ter, como é que fala? A bala não faltar. Depois que você vender seus jogos, hein? Mas você tá cheio. This thing on? Test, test. Hey, Vault Hunter, have we got an opportunity for you? Vende, you don't want to miss it! Ammo! Without it, you're just a schmuck with a paperweight. No questions asked. Have some money. Now why not spend it? Always a pleasure, Vault Hunter. Usando dois, mano. Tem uma aqui muito boa, você quer? Tem, mas é metralhadora, sua. Fui bem de perto, tá? Só pra lembrar. Os itens que me pegou. É de DLC. Devolvo os pertences de Eva, devolvi já. Ah, tem um negócio aqui. Tem mais, né? Ah, pronto, acabou. Too much to do. Thank you. How about this? You go enjoy those weapons and I go burn my di- I mean notebook. Não, não. And você we just never mention any of this again. Cool. Cool. Agora nem vou clicar, né? Vou ganhar mais dinheiro aí na missão. Aqui, gente, aqui que existe roxo que compra roupa. Quanto você tem? Tem 360. Vai tentar ali. Tá com 315. Onde que era a loja? Acho que a gente já consegue comprar skin. Tá lembrando?
Não, eu vou ter, não, eu tenho que andar aí, deixa eu só upar o negócio aqui. Aqui, ó, tem uma loja rock. Poxa, é lá embaixo. É mesmo, agora eu lembrei onde que é. Eu vou lá e te falo isso aí. Meu Deus, é muito embaixo. Tá cheio de arma boa, mano. Olha esse escudo. Ah, é tudo por esse dinheiro. Aí é foda. Cuidado, compra não, porque aqui é por esse dinheiro aqui, tá vendo, né? Mas é só arma boa, desce pra ver. Olha o meu escudo que deu, 800 de defesa, mano. Isso não tá em tanta boa, não. E olha o preço que tá custando. Aqui, ó, começa esse cara aqui. I got all day, but not for you. Ah, aí, ó, se quiser comprar, aqui que vende as massas. Cuidado pra você não clicar. As skins. Pra cabeça, calma, qual que você acha mais massa? Essa? Ou essa? É do capacete. Essa daí? Essa é a outra que eu vi. Meu capacete é aquela ali. Aqui não é capacete, não. Esse aqui? Aqui é o capacete, ó, do usado. Ah, não, é entre essa e. E essa. Pega essa aí, então. Pega essa aqui. I'll be waiting and watching. Ah, esse aqui também, ó. Fim de arma. Vai pra você ver. Dá pra pôr na... Eu tô sem grana, não vi lá. Tô sem grana. Tem um monte de rosa aqui, mano. Ah, abre sua janela, deixa eu te mostrar um negócio. Abre. Eu tenho essa arma aqui também, se você quiser, ó, meter um surdo. Ó, deixa eu ver se você melhor surdo. Desce. Sem surdo, pô. É, não muito melhor. Você não tem meus itens, não? Por isso você não consegue pegar, tá vendo, mano? Eu já te falei pra você ver. A única que eu não vendi é essa aqui, o resto que eu vendi, ó. Meu inventário tá tudo vazio. Ó, deixa eu te contar quantos itens tem.
Vou contar. Um, dois, mas é que o foi esse que eu troquei. Esse quatro, foi... cinco, seis, sete, oito, nove. Você tem um escudo. Que é muito melhor, porque você tá deixando isso aqui. Eu quero deixar esse. Esse aqui não é escudo, hein? Quer E você tem que ver isso aqui também, é um bônus muito importante, ó. Eu tô dando o quê? 11 de dano de arma, isso é bom? Agora, se você deixa esse aqui no inventório aqui, tá arma aqui, duas pistolas que você tá aqui, e que tudo era pra ficar item, ó. 9 item aí. Teleportar pra lá, né? Dá pra cima. E aqui, se você comprou o corpo, você comprou foi o corpo, né? Não, comprei corpo não. Eu te falei que eu não comprei corpo. Foi corpo? É. Aqui que troca a... I'm far too humble to say how great I look right now. Thank you.
lugar pra ganhar dinheiro. O quê? Seu lugar. Could someone please come appreciate this? Bora, mano. Peraí aqui, você já falta alguma coisa pra fazer? Deixa eu ver aqui onde que a gente tem que lidar pra ele. Essa arma aí, onde você arrumou isso aí, arma? Comprei. Cara dos jogos. Esse aqui é o Borderlands, Rafael, que eu te falei. Motherfucker, aí tá, você vai dormir, levante aí. Você tá usando o F dele? Como é que é o F dele? Ele fica grandão. Ah, vai durar esse tempo aqui, ó, que fica forte, tá vendo? Isso é do pet, essa build. Mentira, assim. Falei que foi grande, ó. Espera que eu vou pegar a moto aqui também. Opa, aqui é. Pera, não é preciso que me dar a volta. É lá por cima, mano. Puta merda. Porque a moto não tem bazuca, é só tiro. Vai dar muito dano. Toma. Pô, tem um carro ali, mano. Pra nós passar. Calma, relaxa. Vai dar certo. Heads up! Hey, squad of Malawan holdouts have fortified the access ramp. You'll have to kick them out if you want to get through. I'm sending Atlas forces that away to support you. Read my mind, Reese. Vault Hunter, secure the ramp and push through. Visual. These soldiers fight on, though their leader has been killed. Aqui tá parecendo que você tá morto. Esse era o lugar dele. Demora, né? Essa aqui eu vou ter que upar só até aqui, ó. Nossa, que enfim. Vou nem até ali, pra te falar a verdade. Dá pra fazer clique social. E entrar. Dá minha roupa.
No massa. Ficou bravo. É meu drone, ficou. Tem uma moto aqui, parece. Será que é você? Teleporta pra minha moto, vem cá. Você já tá aqui, parece. Não, eu tô aqui, ó. Tô te vendo. É porque eu andei de moto. Pega a moto e vem. Minha moto aqui não. Consegue me ver no mapa? Não, fiquei Eu vou ir, não sei. Espera, você tá pra trás, né? Tô entendendo. Você tá aqui, né? Ah, é aqui, eu sei que. Olha a porta pra cá, vê se dá pra. Olha a porta pra aqui, ó. Pegar a moto. Opa, já vou eu. É, a moto explodiu. Conversa, né? Você congelou o cara, né? É de gelo. Usa o F nos bichos, hein? Pra gente segurar o F também no seu bicho. Olha o Zero. You seek the highway. I will clear the path for you. Cool swords. Tô com a arma de gelo aqui também. Tá, uma massa, fica neon. Verdão. E meu nome tá nessa tela ou não? Não. Não tá? I miss you, boy. Procura, você tá aqui pra mim. Tá. Lembra de usar o E. Encontre com o Maia. Hey, a badass. You ready to crack open that vault? Ah, peraí. Você abriu aqui pra mim, pra nós ainda pra encontrar com o Maia? Ai, não é pra brincar não? A Maia aí, essa não? Meu Deus, achei que era aqui pra trás. What the hell am I doing here otherwise? Ué, conversa com ela, isso você tá vendo? To the vault in one piece. Ué, what you got for me? Eu tô ficando só no clipe. Ué, mano, acho que tava no mapa, tava mostrando que tava aqui. Hell yeah. Tô na pilota? Pode ir. You're driving. Need my hands free. Pera aí, né? We need
need some tunes. Let's see what Ellie's got on here. Abre o mapa aqui pra você, ó. Classic. Fala que foi a verdade, hey, só tá reto isso aqui. What's the hurry? Tem erro, going não. Somewhere important? You wouldn't mind if I don't know, broadcast your location to every maniac on the planet? Ellie, no? Yeah? You sure? Cool, oh, I was gonna do it anyway. Don't você worry about her, também, we então. Got this. Just like on Athenus, right? What is up, brothers and sisters? Atira, mano. Tira aqui. Acho que a minha tela foi uma explosão. Here they come. Light them up. Get me close and I'll blast them. Roadblock ahead. Hey, hey, hey! Over here! They're trapped! Tear them apart! We gotta get these crazies off our back before I can clear the way. Destruir os veículos, tem que matar. Ah, não. É desse. Agora fodeu. Matar veículo no tiro. Não, agora é a hora que você não tem que usar sniper. Não vou, mata. Mata tudo em tiro. Olha lá, olha lá, o bicho lá em cima, pega ele, tá tirando a gente. Recarrega. Get me near that entrance and I'll clear the way. Olha isso. Minha bala não vai lá, não. Agora fodeu, que eu vou precisar de veículo. Ah, não, ó, tem um. Tem uma aqui perto. Nossa, mano. Deixa eu ver qual que é o perto. Vou apertar aqui, aqui. Esse aqui que é o perto também. Tá, deixa eu ver ele. Pega esse, depois nós volta que tem um negócio de veículo ali. Tem trem aqui, gente, eu acho. Nossa, tomara. A missão é ele. Será que tem que ser com o carro lá? Pode ser com a moto. Como é que tá? Tá com a... Mudei a cor do meu. Pegar o do. Se não for, não sei o que é mais, não. Projeto DDD. Era esse, não era não. Deixa eu ver. Good to see you, my boy. Virar, beijo. Aqui, ó, tem um negócio aqui pra colocar na live, meu burro, mano. Pra quê? Já pra você colocar. Que mais? Pior que esse plano de carga ele não vai sair, não. Fala aí.
velho. Chapeado. Digi construa outro projeto DDD. Digi construa outro projeto DDD. O que é esse projeto DDD, velho? Como? Uai, tava escrito, gerar o que vem. E que? Gerar veículo novamente. Aí novamente ali. Então. Foi isso aqui. Come on, boy. O que você. Ah, você tirou. Então bora. Não pode morrer, não. Tem que fazer a missão do carro. Cuidado pra não perder a vida mesmo. Apertei. 360 de dano. Apertei de novo, apertei. Rampa. Cuidado com aquilo ali, ó. Tô no fugir com suas bolas. Não explode, eu não tenho certo, cheio. Mas eu morri. Get me close and I'll clear the way. 278 de vida. Já tá enchendo. Vamos, virou na pilota. All clear! Let's move! Hã? Essas novas que a gente ganhou. Qual foi? Do veículo, né? Qual que é essa que eu coloquei, né? Tem granada, não? Não me interessa. Então, o que, que vem aqui que eu jogo de habilidade? Aqui não, tem uma que ganha 3. Acho que eu já tenho. É branca. Essa aqui deu 3, né? Eu tenho o teu de 3 e você tem o meu de 3. É boa. Pegou o ponto que você deu? A minha, a que você me deu é boa pra caramba aqui. É boa? Não, essa é qual? A minha dá 5 que você me deu. 5 pontos de habilidade. É bom que eu faço 5 level. Ainda dá dano de crítica e tem. Tem como você comprar essa minha, não? Peraí. Olha o que você vai querer. Bate de arma de longe, predador emboscado e que tem os skills ali, olha isso, os skills. Dá duas da laranja. Dá essa. Aqui essa tem que ficar longe. E essa aqui, dá uma dessa aqui. Acho que é essa que você colocou? Acerto crítico. Essa é mais de sniper, tá? Porque quando você dá crítico, você ganha munição. Assim, mas eu não preciso carregar. É, vai pra armor. Agora eu preciso achar. Aí outra é essa aqui que você pôs também? Não, atrás. Ué, aqui ó. Em movimento, regenera vida constante e ganha redução de dano. É, de sniper também, ó. Quando parado você ganha dano de arma e cadê de tiro. E quando você movimenta. Hã? Você compra em tamanho de sniper? Não, quando você tá parado, você ganha dano de arma e cadência de tiro, um tiro atrás do outro. E quando você tá andando, regenera sua vida e você toma menos dano. Essa é boa, mas usa de novo.
Não, mas essa é quando você tira parado. Também não precisa ser de longe, não. Ela é... Não, vou deixar. E tem essa da bala aqui, ó. Talvez nos próximos tenha alguma coisa. Vou usar pra aparecer uma roxa pra você. Essa missão é de quanto? Tipo, vamos ver. Vou até olhar. Shart tarps! We've had our followers combing the city for the vault since before you got here! Yes. Did you fucking really think you were gonna beat us to it? Don't worry, Vault Hunter. We're the ones with the keys. Yeah, Vault. And you're the mule! Let's have a quick dummy for a mule! Are you kidding? Nossa, tô com uma arma aqui que é bruta. É um tiro em cada, mano. Pera, é um tiro, só. Sério? Uhum. É um tiro qualquer um, de gelo. Olha aqui, bebê, vou te mostrar. Olha, tirandão, olha. Ah, vai. Tô morrendo. É, o meu S-Sniper também é... É muito roubado isso aqui, olha isso. Last stop, bitches! Opa, quem tá batendo? Pegar a vida aqui. Eu nem vi. Apollyon Station welcomes you like an old friend. Either fun or good. Mano, esse sniper, essa 12 aqui não tem condição não. É um tiro em cada, mano. Ah, morreu. Morreu. Quebra, eles explodem, ó. Acabou o jogo. Tem nem graça, pô. É, acabou as balas. Deixa nem você brincar, né, mano? Ficou uma dessa. Só não sei eu. Encheu. Meu bicho. Ele não desce, pô. É descendo. Meu bicho tá morrendo. Ele morreu lá em cima. Vamos lá, desopor. Mas meu bicho. Ah, mano, não sei como é que sobe lá, pô. Morreu. Isso tá bugando, tá vendo? Aí, ó, perdeu. Eu trouxe ele de volta. Vai melhor. Eu disse voltei, vem. Vou abrir isso aqui, hein? O que é cadência? Cadência é o tempo que vai uma bala depois da outra. Então, tipo, sub tem muita cadência. Sniper 12 tem menos, só que aumenta de todas as armas, entendeu? Não adianta, você tem que pôr 5 em cima. Se você quiser liberar essas aí, tá? Eu tenho um ponto só.
O que isso aqui faz? Emite um campo estático. Ai, nossa, eu tive que ver. Puta que pariu. Isso aqui é bom. Tecido, a velocidade de movimento e a cadência de presente são aumentados. Nossa. Isso aqui é ótimo. Pronto. Tá lindo, maravilhoso agora. Então quer pegar o fogo? Aí olha isso, gente, você ficou? Olha aqui, olha. Ah não, já parou. Ó, tem arma aqui. Meu Deus, duas armas, três armas brancas. Olha, essas duas aqui dá pra vender, tô com 400. Pegou bicho. Olha, isso usando um bicho. Aí você usa pro bicho dando dano também. Com F, se você usar em cima do bicho, dá dano. Ó, tem um item azul aqui. I keep trying to warn people there are freaking aliens living under the city, but no one believes me. They'll see when these aliens rise up to take their vengeance on the surface dwellers. They'll all see that I wasn't crazy, but it'll be too damn late. Raven already? Well, it's your funeral. Olha, isso tem pra você, porque pra mim... Granada, você tá usando? Muito. Essa granada é boa, vai? Os bichos difíceis eu uso. É assim. Meu Deus. Morri. Caralho, mano. Deixa esse aqui primeiro. Mano, o dinheiro não tem graça não. Fora que ele fica congelado ainda. Olha isso. Opa, deixa ele vir pra mim. Ok. If no one else is gonna do anything about it, I will! I'm not crazy!
Caramba. Olha lá, dispara rajada e tem outro, você viu, né? Esse aqui, né? Eu vi, você clica aqui. Semi-automático. É tiro por tiro. The actual Vec. Guardians. Era esse? They protect the vaults from anyone crazy enough to open one. Aqui, ó, quando você escorrega na descida, você desce mais rápido. Oh, faltou com arma boa. Essa 12 aqui não tem pra ninguém. O que é esse pico na moto? Hospital is gobbledygook. Isso tem vida azul. Os armas short. Agora a gente tá limpando igual a água. Né? E era pra ficar mais difícil, ficar mais fácil. O build minha também virou. Arma de choque aqui. Tem arma de choque. De choque, questão do cara. Não sei se tem arma de choque aí. Ele tá retornando essa sniper aqui, é ruim pra esses bichos. Às vezes você não precisa dar zoom não, tá bom? É tranquilo ver o jogo sem zoom. Mas se tiver longe mesmo. Agora tá. Calma, outra loja de habilidade que você acha. Olha, tem um host meu. Tem um seu aqui azul. Tem um host meu, sacanagem. Dá 5 pontos o roxo. Esse aqui dá 3, ó. 2 daquilo ali e um daquilo. Mas dá dano de escopeta. E dano de e alcance de granada. Não, é o terceiro. Não, esse aqui é o que eu tô vendo. Most archers got a degree to pay off, but I pass those savings right to you. A bala que voa ali. Você tem 5 e o outro é um verde. Aquilo ali é velocidade de carregar a arma, você sabe, né? Qual que é o outro? Esse? Não, deixa. Esse negócio não gostei muito não. Ai, desculpa.
Vambora. Cadê você? Como que é? Tipo assim, nenhum dessas granadas é verde. E? Nenhuma dessas granadas tá ficando positivo, só negativo, tá? É ruim? Como que é? Não, é porque vai perder dano e raio. Só que tem esses atributos aqui, ó. Por uma vez. Faz 10% de dano por pulo que a granada pula. Pula no valor que o equivalente a 30% de dano causado. Então 30% da granada causada vai regenerar sua vida. E 20% de chance de elemental. Então 20% de dar dano de fogo. A sua faz o quê? Entra lá. Para cada inimigo que sofre dano. Consome duas granadas, por isso que ela tá forte, né? Você joga uma granada, consome duas. Aumenta o dano 50% pra cada uma. Essa aí é boa, é pra manter. Dá um dano baixo, dá um dano absurdo que essa aí dá. Ih, acho que é chefão. Ah, minha bolsa de gelo vai explodir se for. Get ready. The creature the Iridian sealed inside the vault has been sleeping for millennia. It's gonna be pissed when we wake it up. There, that arch is the entrance. Put the key in that pedestal. Colocar um negócio aqui no pedestal. Let's see what all the fuss is about. Here we go. Que é amor. Nossa. O teclado mais pra esquerda. Ah, não é? Ele tá resistente a alguma coisa aí, eu não sei. Acho que esse é eu. Ele é imune a raio. Olha lá, mano, não tá dando dano não aqui. Ô, gente, como é que você não viu um trem desse tamanho? Ih, tá imune a tiro, qualquer tiro. Você tá imune. Quando que para de ser imune? Ei, tá imune. Tu botou, botou a tomar dano. Vamos ver o que, que tem isso aí. Tem resistência a choque não, tá? Pode atirar de pronto. Onde que é o crítico dele, tá assim? Tá imune, pô. Tem que ver, moço. Tá tirando o cara, ele tá imune, velho. Ainda não tá dando as bolinhas, ó. Tem que essa bola uma grande, verde. Não, não importa quem dá a bola, tem que ver se tá saindo dano ou não. Tem nada a ver bola com bola, não. Tem que enxergar as coisas, você vai gastar a bala aí à toa. Vou morrer. Tem que atirar nesse trem azul que dá a cura da vida. Vem pra cá. Ela tá te curando. Curou. Olha só o dano, que dano você tá dando. Nossa, que comeu minha vida. Ah.
agora. Morreu. Boa. Olha a chuva de item. O vilão dourado, hein? Vamos prosseguir o item, ó. Puta merda. Holy shit! Did you see that? That was a masterpiece of badassery. Seriously. Uma bazuca, vou pegar pra vender. Hell yeah! That was awesome! Olha esse aqui de gelo, velho. Boa. Ava, I told you to wait on the ship. It isn't safe here. And miss a chance to see a real vault? Look at this place. Ava, you're not a vault minha, hunter yet. There's a lot more to it than running headfirst into danger. Amor. Aqui. Hey, yeah, totally. Azul, seu. Não, Vault né? Hunter, you should go inside. Huh? Take your time. No. I need to have a chat with my apprentice. Let's loot this sucker! This place must be like 100 years old. Maybe even 200. Ava, we need to talk. Yeah. This isn't a joke. Yeah, I know, for sure. Don't touch anything. I'm probably not. Vou pegar isso aqui só pra vender, que vale 600. É, o chefão foi, né? Pode entrar no portal? Pode, tá morando. Aí. Vai ter que ser no menu. Às vezes é bom você testar a arma aí antes de você for usar ela mesmo, dar uns tiros. Só pra testar dentro da nave. Acho que não sei pra jogar pra nave, não foi não. E ó, bacana. Tira um tiro dela. Outro tiro. Simply testing a new communication device based on Lilith's powers. It seems Echo cannot penetrate the bounds of the vault, so I am forced to use this. I am quite curious to know what you find. What is this? The vault map led us here for a reason. There must be some significance to this device. Verão. Quebre o compositório. Guess I'll give it a whack. Quebra. Crack you open. Fascinating. This vault is linked by an ancient energy conduit to a second vault. Those coordinates look like Eden 6. Good work, Vault Hunter! We have our next destination! Collect Maya and her little truant and return to the ship. Portar só isso, né? Não, muito bom. É bom você usar essa cor aí, que dá pra definir seu bicho, porque às vezes eu confundo ele com... Por isso que eu... Dos motivos que eu pensei, pela hora que eu tava te vendo, pela hora que eu acho que é inimigo, isso é estranho. Porque e gostei, você tem nome, mas o bicho não tem, tá vendo? Ava, I'm trying to keep you safe. By just ditching me on the ship? You said I could be a vault hunter like you! You promised! You will! When you're ready! What's up, bitches? Ow, Troy, look what they left for us. Thanks for doing all the hard work. Man, you vault thieves only think with your trigger fingers, huh? Keep this up and I'll be a god for real. We'll be gods. That's what I said. Now, let me do my thing. What's ours? See, the monsters don't protect the power of the vaults. They are the power of the vaults. And now it's all mine. Hey,
save any for the parasite? Gah. We're leaving. Now. We should be kicking their asses! So who's the brat? You, I get. But what's her deal? She's no one. I'm your problem. I'm gonna be a siren, and then I'm gonna mop the floor with assholes like you! You're gonna... Is that how you think this works? Honey, you're not even gonna leave this place. Put her down! That's what I thought. É, mas isso esse jogo dá algo mais forte. Da limite dela. Ava, don't! Agora que eu tenho a arma. Ela morreu. I thought you could only take from me. I guess it's any siren. Come on, we got what we came for. Yeah, and a lot more. But hey, if that siren thing ever works out for you. Acho que você é melhor que essa pistola. She's dead. Ah, não? Maya's dead. Lass, we've got to go. Tem que clicar pra você ver. O dano é maior, mas usou. Cadê esse carregador? O dano carregador. É cadê esse carregador? Eu acho que é muito melhor. Testa ela aí, atira com ela pra você ver. Pra você ver, gostou. É mesmo muito melhor, viu? Sem comparação, isso é ótimo. Tá vendo? Tem que ficar olhando. Tá bom. É, mas olha aqui, quero que você analise. Eu peguei várias coisas que estavam aqui. Você pegou e não olhou. Isso que eu peguei, eu olhei sim. Tem verde, tem isso. Esse você acabou de pegar. Eu que mandei você olhar. Minha 12 tem dinheiro também, vou testar. Tem raio também, vou testar lá. Olha lá pro vizinho. O lugar é errado. Vem cá comprar um negócio de arma. Vende aí esse 70. Vou vender aqui. Vou ficar rico também. Vou comprar aqui. Comprar bala de 12.
a mochila. Agora acabou o dinheiro do pai. As balas aqui. Sorry, Vault Hunter. There was nothing you could do. Thanks for getting Ava back safely. Um promo. Okay. Lilith, you have to say something. Fine, I'll say something. I knew Maya when she was alive. I preferred her that way. That didn't come out right. But she's gone, and that's how it is. All we can do is fight to honor her memory the best we can. People die in wars. By the droves. I mean, open your eyes, people. Don't ask me to speak at your funeral, Lilith. No kidding, Tanis. I never kid. I know what I am, a brilliantly ruthless scientist. And you know what you are, because everyone on this ship is waiting for you to say something, and they won't be able to get back to the very important things they need to do to keep this hunk of floating space debris functioning until you do. Maya wasn't just a Crimson Raider or a Vault Hunter. She was family. But we can't lose sight of our mission. We're going to open the vaults. That's how we make her death mean anything. Everyone, back to your stations. Ela morreu mesmo. Open the vaults? That's all you have to say. Maya's dead because you wanted to ela open the vaults. Jogos, we should be jogos. Hunting down the Calypsos and making them pay for what they did. It's not that easy. Maya always told me a Vault Hunter runs toward the fire. All her stories were about you. You saved Pandora. You killed Handsome Jack. You're supposed to be the Firehawk. I don't know what I am. Figure it out, Lilith! Before you get someone else killed! Vault Hunter, go see if she's alright, will you? I'll get us ready for the jump to Eden 6. Good, you're here. We need to set a course to Eden 6. No time to waste. Lilith, incoming transmission! What now? Hey, yo! Looks like we interrupted your dad times. Here, maybe this will cheer you up. Mm-hmm. Your dead siren's powers are amazeballs! Woo! I've been phase locking grapes and tossing them into my mouth all day! You fixed it! Always a step behind, eh, Lil? Well, see you at the next vault! Which totally doesn't rhyme with Schmied and Schmicks. Bye! I'm not sure those monsters care about anyone or anything. That's what makes them so dangerous. The vault down on Promethea was somehow connected to one on Eden 6. If the Calypsos want to get their hands on that vault, those monsters are going to have to go through us. Luckily, we have a friend in the area. Claptrap, get Hammerlock on vidscreen. Sir Hammerlock? With pleasure. I'll bet he can't wait to hear about my many adventures. Lilith, Wainwright Jacobs at your service. I'm sorry to report that those COV zealots have kidnapped Hammerlock. And it seems they're here for me. One step!
Vault Hunter, meet up with Wainwright Jacobs and find out what's going on now. Aqui, ó. Sempre que eu fico só dando um escudozinho restaurado, vai ter ainda perder dano. Eu vendi as armas, vendi todas as armas, que sacanagem. Também. Cara, tem uma missão em prometo. Falando que tem uma missão ali. Pronto. Quer rapidão. Coitado. Falando que tem uma missão aqui pra fazer. Vendeu uma arma aqui também? Pira no meu bicho agora. Tá mais brabo. Mas ela aparecer nos bichos e não explode. O pessoal aqui fica forte ainda, dá mó dano. E se você quiser que ela ataque alguém, amor? Que isso? Aí sim. Aperta F. Vamos ver o tamanho que vai ficar. Olha. Good boy. Por que tá falando que vai ter uma missão? Não tô entendendo. Diário aqui, uma emissão. Eu não tô vendo. Também não. Também não. Também não. Inteligência. Olha, eu não vi nada aqui não. Tá falando que tem uma missão aqui. Ela falou que tinha uma missão. Aqui, só tem que, pera, clica aqui. Vê. Já ali, né? Vê aí. Ela falou que tinha uma missão aqui, poxa. Eu não consigo ver missão aqui não.
Pode teleportar pra negócio. Agora. Consigo. Hã? Consigo. Não. Desce aqui. Posso descer aqui? Meu Deus, velho. O bicho veio de novo, cara. Porra, é essa? O bicho tá. Só o Chris, hein? Será que eu mato ela de novo? Uai, não creio. Tá gastando bobagem. Foi antes, até agora. Você tá recarregando aqui. Cristo, eu acho que ela perdeu. É imune. Ela perdeu, hein? Barulho aí. Hã? Você faz um barulho. Ele faz um barulho aqui? É legal. Agora. Ei. O bicho vai também. Porra. Ah, velho. Por que não desceu ali? Cai, olha, de dourado também. Talvez você ache que é árvore, né? É o dourado, sim. É dinheiro, não é o dourado. Entra de dendeiro, talvez tá dendeiro. Dourado é muito diferente, é muito grande. Então a nave te dá ele lá. Ó, tem um item seu aqui, mas é verde. Ah, não dropou nada. 500, pega pra vender. Eu acho que não deu nada que tá me jogando. Eu peguei nada. Pegou uma metralhadora aqui de fogo. Olha isso, abriu um foguete. Quando recarrega, amor. Olha aqui. Olha lá. No?
Agora virou outra coisa. Pera aí. Ah, pera. Tudo raro, meu. Você pegou arma rara aqui? Peguei. Falei. Não tem não, quando tem fica escrito ali do guarda-arma. Viu que essa... É igual a metralhadora, viu? Recarrega. Vou voltar pra nave então. Bom, tô atrapalhando. Que doideira, é porque tipo assim, quando a gente abriu o mapa, até pra você tinha um pontinho de interrogação, aquela pontinha de missão. A gente veio pra cá, não teve nada, mas teve esse chefão. Será que era ele? Porque aquela mulher ressuscitou ele, né? É estranho matar duas vezes, não tá bom. Bora, 4 armas. Hey, Vault Hunter. Olha lá, tá vendo? Tá isso aqui, ó. Blood. I want blood. Será que a gente tá aqui? A gente vai pro novo mapa, hein? Mas nunca foi. Vamos ver como é que é agora. Esse aqui não vem de novo. Pô. Pode ir, deixa eu ver se eu pegar um negócio aqui. Onde que a missão tá pedindo pra ir? Essa moeda aqui é moeda rara, viu? Você troca por skin. Ah, deve dar item. Eu quero que eu ganhe algo bom. Pode ir. Tem que sair três igual. Então não, perdi. Esses aqui é de dinheiro, ó. 1.200. Dinheiro normal. Eu gastaria tanto Malawan se eu tivesse um melhor gun. See ya! Ganhei. Não. Ah, quer? Não. Não é roxo. Só isso que eu quero. Eu acho que duvido que eu vou trocar isso aqui tão cedo. Posso pôr de raro. Meu amigo, tá vivendo raro. Ah,
fazer toda essa terra agora. Flumor, Floodmore Basin. Você gosta de Floodmore Basin? Não sei o que é isso. Isso, que salão. Que é? Você gosta do salão? Gosta pra ela pintar cabelo? É, pra arrumar, fica boa. Tá bom, sempre é muito bom o salão. Vai perder a apresentação, né? I wish I could give you the proper Jacobs welcome to Eden 6, but those COV devils are everywhere. Me and a few survivors are holed up in my family's lodge. Supplies are running low and we're surrounded. I need your help. Ah, deixa eu te mostrar um negócio que eu mostrei, para aí. Como é que abre o seu negócio? Ctrl Shift O. Those craven zealots. Jacob's Corporation has survived for 300 years, but these COV devils have spread across the system like a damn plague. All under the orders of those rat bastard Calypsos. They murdered my father because he wouldn't hand over our vault, and now they've come for me. Deixa isso aqui pra lá. Olha. Cadê o negócio de cor que tava aqui que eu coloquei? O negócio tá desativado, que eu tive outra vez. Outlay. Oh. Tá com quanto? Aqui, ó. Aqui é a cor, ó, tá vendo? Não, pode deixar de ver. Tava ótimo. Ó, tá do jeito, né? Vou tirar pra você ver como vai ficar. Ficou bom. Ah, aqui é ajeitado. Não, tô olhando. Opa, aqui tem carro. É só pegar a missão aqui, né? Oh, those poor SOBs! Hey, Von Hunter, over here! Aqui, vem cá te ensinar como é que modifica o carro. Você entra aqui, ó. Você escolheu esse. Aqui tem os equipamentos, tá vendo? Só que da moto não tem nada ainda pra mudar. Listen, you've got to help us put a stop to that monster. Calls himself Inquisitor Bloodflash. That son of a bitch bastard killed my best friend, Coop. Bloodflap and his gang's on a goddamn rampage, cutting down innocent civilians left and right in the name of those Calypso devils. You got to help me get some vengeance for Coop and all the others. Get yourself a vehicle and hunt those pricks down. Now, to draw out the Inquisitor himself, you're gonna have to take out his gang to really get him in the goods. Eu vou primeiro com a flechinha. Ver se tem alguma coisa pra equipar nele. Arma não tem, bazuca não tem. Pontinha da dano. Peraí, que tá missão aqui. Crocloop,
Pera aí, mas... Não, mano, aqui não é hora de ver. Não, é porque isso aqui nós vamos ter que dar a volta aqui direita e pegar a ponte. Virar a direita aqui. Pera aí, pera aí, pera aí. Tem que as drogas aqui, ó. O bozinho, me ajuda a achar aí. Opa, tem uma arma aqui também. Arma aqui, mano. Opa, a bazuca, 1200. Pode ser mais. Aquilo que eu achei. Tá tancando, você viu? Pera aí. Olha o carro ali, ó. Tá vindo. Deixa eu filmar, tá? É. Teleportar pra lá. Tem que sair da moto, eu acho. Tem que sair da moto. Meu, o bicho tá forte, amor. Nó demais. Tá com muito pouco shield também. Vamos trocar já. Pegar um vai dar mais que o dobro, sim. I know our planet may not look like much, but Eden 6 is run by Jacobs. And Jacobs ain't like all them other corporations. It's a family. We do the work, and they keep us from getting killed. Absolutely, Jacobs has stood for 300 years, and we can't let the old tree fall now. Things may look bad for us. Bueno, 93% do dano, mas 21% de recarregamento. Para que pega. I'll always remember what you did for crítico, e ricocheteia duas balas aí, e mais próximo que tem isso. You might as well put this here Jacobs to good use. Bate um, vai no outro. Ganhamos uma arma. Como assim, menos 62% de dano na arma? Esse aqui deixou ricocheteia também. Com 3 sub, velho. Vai ter que ir pela direita, tá? Uhum.
Opa. Eita, vou pegar esse carro aqui. Ele é na moto, mano. O carro aqui não tem nada. Mulhação, tá? Tem que pular rampa com esse aqui. Ó, tem uma antena ali pra pegar. Essa rampa aqui. Me fugiu da rampa. Ó, dinossauro. A mão do céu é muito forte. I'm the fish! I'm the fish! Aqui, ó. Opa, um item roxo. Amor, tá level 24, olha isso aqui, 900. Vou pegar e te dou depois. Opa, outro item roxo aqui. Olha isso aqui, meu. O que é isso? Você sente prey? Vou ficar de level 24. Nos itens melhor. 700, vou pegar pra vender. Mano, tem uma sniper rara 24. Não pode pôr. Não, eu tenho que pegar level 24. Esse teleporte aqui, ó, calma aí. Relaxa. Teleporte pra onde? A moto. Eu tenho que fazer tudo de novo. Tudo de novo. Que dinossauro vagabundo. Em cima para pegar do rádio. Follow our queen god
That COV propaganda was driving me up the wall. But you've sure got my frequency locked in, sugar. Pega a mão. Eu faço um grande salto. Eu já... Ah, tem outro salto pra fazer aqui. Eu fiz, velho. Tá contando que eu não fiz, caramba. Tá perto. Wish my daddy were around to see you drive. Help yourself to a stash. It's all yours, Slick. Pegou o espólio? Pedindo. Ah, desbloqueou peça. And you got guns for days, Slick. I think it's safe to say you're Grogloop material. Fiz a ponto, graxinha. Aqui, ó. Vem cá, aqui tem um negócio verde aqui que você me ajuda a pegar. Aqui, ó, aqui em cima. Meu Deus. Aqui em cima. Pior que eu não sei como é que sobe ali, mano. Death is for poor people. Hyperion customers choose life.
Ai! Essa... One for you, one for me. Sumiu também, né? That would have been embarrassing for you. Aqui, ó. O negócio tá por aqui. Volta, volta, tá volta. Pior que assim. Tem negócio de arma aqui, mano. Pode. Pega esse metralhador que é valendo. Desce, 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 desce. Eu não tenho regeneração de vida, não põe nada de pra recuperar a vida. Nem eu, nem você. Não, mas acabou ali. Deixa eu só abrir esse baú, ver se tem vida. Veio, muita vida, recuperei tudo. Aqui tem negócio de morro. Vou limpar os bichos aqui. Legal, peguei. Estou muito longe. Valeu, valeu. Seem to work for your siren friend. Haven't heard any complaints from her. Glad you're here. Not sure how much longer we could have held those COV zealots off. Decoy deploy. Got it. I'm buying it!
gastar 12. Sim, esse é Jacobs. Oh, Jacobs é o nome da... Espera a minha lenda ali. I'm in, hey! My name is Wainwright Jacobs, but I'm afraid my name's all I have. Que left. Arma dele, que é a corda. Well, come on in. Help yourself to some firearms. I salvaged what little I could from my father's personal collection, but he can't use it now. Those twin Calypso devils murdered took everything from me. And if you hadn't come along, I reckon I'd be in the mud. Olha quantas balas eu tenho. I escaped with my life, but they captured my partner, Alistair Hammerlock. Those devils are holding him with levers until I cough up the vulcan. Which is also why you're here. Bingo. Não, eu tenho habilidade com o Metal Paint, ó. Essa aqui, ó. Tá mais carregador. Você tem alguma assim? Depois. Where there's a vault, there's always a war. But right now, I have more pressing concerns than my family legacy. Alistair Hammerlock, love of my life. If they kill him, I've got nothing left. If my father was still breathing, he'd tell me to march right up to those devils and negotiate with the smoking end of a Jacob's firearm. So that's exactly what we're gonna do. See, that cult is holding Alistair in a prison called the Anvil. I heard I sent a team of mercenaries to break him out, but I ain't heard from them since. Rescue Alistair, and I'll get you. É, quando o bicho apanha, quem bate nele ganha, entendeu? Never been on the other side of a prison break before. The team's muscle, codenamed Meat Slab, should be securing an escape route as we speak. He'll be near the prison's front gate. Find him and get Alistair out of there alive. I'll hold down the fort and protect what's left of my people. Good luck. Now, I'm not worried about Meat Slab biting it. He's more of a mountain than a man and much angrier. But attention span ain't his strong suit, particularly when there's punches to be thrown. Anybody want to play some music? Oh, you mighty crushing bone. Praise your name, protect my home. Não tem mais nada. O negócio aqui é possível. See you around. Mano, não tô entendendo. Got my next day lift test coming up. Olha aqui pra você ver, ó. Por exemplo. A arma aqui. A 2. Eu tô com 40 balas. 40 balas. Pega ela aí. Segura um nela aí. Não, segura. Vou pegar. Isso. Quantas tem bala? 35, tá vendo? Agora, joga ela. Joga ela. Eu tenho que abrir o inventário. We'll try to control the Vault Hunter now. Do as I command. Yes. Yes! It's working! Você viu que tinha 40? Olha lá, tem 40 comigo. A pistolinha era pra ter aumentado, hein? Só 5. Ó, mano, tem um negócio de venda aqui. Deixa eu ver se eu acho um negócio pra você. Tem um raro meu! Arma. Tem 3 de arma aqui. 2. Nossa, e tem negócio. Não, tem um monte de escudo bom aqui. Pera aí, deixa eu ver o negócio de arma. Pera aí, deixa eu ver você. Cadê o negócio de arma? Tem arma branca. Aqui, ó, vem uma. Não vi nada bom, poxa. I will try to control the Vault Hunter. Do as I command. Yes. Yes! It's working! Essa aqui é boa, vou comprar. Você viu os escudos e os negócios de frente? Hã? Comprei. É porque eu te dar.
A Vault Hunter on Eden 6. Just what my father warned me of. Eu comprei a arma e não posso usar, eu acho. Não, posso sim. Mano, é muito forte essa arma minha. Eu vou dar ela pra você. Ou coloco no lugar dessa aqui, deixa eu ver. A Vault Hunter on Eden 6. Just what my father warned me of so long ago. Has anyone seen a vial of grog eyes? Anyone? See ya. Wouldn't want to be ya. Idle hands, as they say. Comprei arma, acho que eu nem vou usar ela. O que foi, mano? Vou comprar um escudo aqui. Você comprou? Esse aqui dá pra usar de movimento. Mil, tô com mil de escudo. Não, olha a vida do Parnoro. O meu, eu ia te dar isso aqui, se quiser. Eu dá 659. Eu dá 700. Mas o meu absorve bala, mas um monte de coisa, deixa eu ver. Não é raro. Começa a recarga quando quebrado. Meu Deus, ele quebra e começa de novo. Isso é uma roubada. Eu observo bala também. O Santos tem chance de 15% de conceder uma carga. Praticamente dá 10% de redução de. Ele é level 2. Ele é bom. Ótimo. É melhor comer o que de mil. Ele quebra e recupera. Ainda tem que cuidar de 20 segundos só. Tá lá, a gente tá bem demais, né, agora. Você comprou, né, de bala, não comprou também? Acredito que nem vi isso, hein. Já vai abrir pra nós. Dá para vigor, encontra o Nacudo. Vai abrir sim, pra pegar o carro. Deixa eu ver se eu coloco o carro aqui. Ah não, você fez isso, né? Tem isso aqui, ó, que eu coloco na frente do carro. Eu fiz o carro. Pô, teleporte pra minha moto. Eu tô aqui, minha moto tá aqui, rápido. Eu montei o carro. Tá, eu tô aqui em cima, deixa eu chamar. Por que não dá? Quebrei, viu? Ah, tá, é que assim. Eu pus um negócio aqui na frente do carro também. Olha a serra elétrica. Peraí, peraí. Olha a serra elétrica que eu pus na frente do carro. Vai na frente. Na frente.
A rampinha, bora voar. Só o mapa, né? Vai ter. Mas deixa eu ver aqui, só se tem alguma coisa no mapa. Não. Vem entrar. Ali é ótimo pra você, amor. Porque pistola, pra essa classe é bom, pistola e sniper. Depende do que você coloca, né? Eu acho que é pra aquela build de laranja lá. Tá... Ó, mais loja aqui. Deixa eu ver se tem negócio pra você. Tem um roxo meu. Tem um roxo pra você, tá difícil. Ah não, aí é só o verde. Roxo não tem não? É granada. Mas com certeza essa mulher é com a sua, viu? O de laranja é 23. Quero pá, pô, sacanagem, pra você. Pode ser sim. Logo... Ah, não, o que ela explode logo após o impacto. Ah, fica com a sua, mano. Usa pra você ver o... Olha, a sua é level que level. 15, velho. É muito louco isso. A granada soleira é épica. Mata até chefão. Aqui, ó, tem um robôzinho aqui em cima. Bora, tenta subir. Olha que granada esquisita. Os bichos passam aí, ó. Oh. As granadas aqui é todo doido mesmo. Ah, você vai morrer. É muito dano. Not long after I landed, I get an echo from Aslan de Vega. It's one echo from prison. Well, he asked me to visit and to bring him a hunk of tirando meu bicho, ó. É, estranho voando. Em cima. É. Esse cara tem nos outros também. Ah, ele é personagem de um. Esse, o Zio. Acho que aquela Maia lá que morreu. Era todo personagem de outros jogos.
Quem tá bom? Eu? Morre! Agora que eu tô matando, você vem, mata e acabou. Tem nem graça. Attention everyone! Vault thieves are here! Kill them while I question the city man about the vault key! Stay bloodthirsty! Nice mustache, loser! Here we go! Decoy deploy! Remember me. Let's get up close and personal. Oh no, you don't. Aquela doce tá bugada. Você tá doido. Esse trogelo. O chefão tá aguentando. Até. Acabou a bala da doce, viu? Pra alegria. Não, graças a Deus. Olha, 1200 a arma, velho. Pegou o que tem aqui? Eu fiz eu tirar as armas do Daylight, eu gosto de tirar ela. Ah, mas não essa aqui ser. Eu vi no jogo, né? Não existe não, tá roubado? Não existe, você não tirar. Eu não vou tirar de outro jogo pra jogar. Não vou, pode ser o nível mais bravo. Ela é dourada. Dourada level, deixa eu ver. É level 18. All right. More punching bag. Ah! That dancing fool over there was mechanizing your sister. Eu dou dano, mas o bicho também não tá dando dano em mim. Fica quieto, tô esperando. Granada, sai. Tô põe terror pra ver. Nossa, eu morri. Pera. Bicho, tá morrendo. Agacha, viu, quando você for curando. Ah. Você tá cancelando toda hora. Mas tava mandando. Tava não. Tava, toda hora não tava dando. Agora eu não andei, não. Andei pelo começo. Levei um. Ó.
Tem dois itens roxos. Tem inimigo, pô. Hidden dude! It's my job and my hobby. I hope Hammerlock's alright. Que isso? Vem cá, vem cá, meu. Você? O que é? É, aqui não, eu tô caçando uma pra mim. Tô catando os itens roxos ali, tem dois. Metralhadora também é bom pegar pra vender, viu? Uma pistolinha aqui, pra pegar. We're almost there, and trust me, you don't want to keep Drunk Bunny waiting. Ué. Eu não preciso dos 12, né? Tem uma 12, né? Não, tem não. It's an ambush! Let's beat them together, Slab! Um tiro! É mais roubado que a outra. Ela é mais roubada que a outra. Oh no! More guards! One assassination! On the house! Bom, vou te dar uma surpresa pra você. Hã? Vai me dar o quê? Mas vou te dar meia dose pra você. Meu Deus. O cara vem em cima. Olha a pistolinha massa, velho. Que pistolinha mais gostosa, velho. Bate o inimigo ao deslizar, né? Oh! Que você é o jeito, então. Vem aqui no chão. Jeito. Yo, Meat Slab, you coming in? I got eyes on Max Security, but COV's heading my way. Hold on, Birdman! I got you, fam! É? Vem aqui, quando você não tem. Não, só você escolher que você não. Equipar. Você trocou lugar de qual? Dessa aí, só se. Tem bala. Olha um item raro aqui. É seu, né? É, esse não é seu, não. Coloca de gelo. Okay. É seu? É. Nice spike! Usually I'm a solo brawler. But that duet. Olha essa arma aqui, irmão, metralhador, olha. Go help out olha aqui na minha tela. You meet up with Grunt Buddy. Ó, oh, a mira, igual a Darzod. Novato. Ainda tem nossa granada, ó.
Opa, um negócio de arma ali. Bazuca. Vale dois pau, velho. Tina, essa mulher eu acho que quer construir arma no outro. O que é isso aqui? Ele bugou aqui mesmo, minha mira. A mira bugou total. Por quê? Olha, tá aberta. Muito aberta. Ok, look, here's the deal. Aqui o tamanho disso aqui? But she's got complicated and some bandits took my bomb. Como se eu tivesse equipado, eu tô perdendo meus negócios tudo, gente. So, do me a flavor and grab some toppings for this bomb ass pizza I'm cooking up. Full disclosure, it is negócio vermelho mesmo, tá vendo? Vou desequipar um negócio aqui só pra ver. Olha lá, voltou ao normal. I know this place got the toppings I need somewhere. And e a mira também. Você faz o seguinte, eu desbuguei. Oh. Eu só clipei uma arma aí e voltei. É porque era assim. Volta normal já. Agora tem que achar qualquer. Ai, meu, quanto sabe? Unhand me, Vandal. I don't know where that blessed monkey is, I swear. If you know talk, I do this. This is a minion. Confere aqui, ó, só voltar aqui. Ver se tem o seu item. Aqui, o senhor deixa acontecer isso aqui, de ficar esse vermelho aqui? Não. Um dourado, que é isso? Dourado, não, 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 não. Tem o seu azul. Lá em cima. Aí. Pet. Bora. Tá explodindo os inimigos aí, né? Tô. Põe de gelo pra você ver. Eu te pedi pra você pôr que eu não pôs. Soltar essa. As balas tá pouca de dano, hein? Pessoa?
Eu te pedi um segundo agora de gelo pra você ver. Recarrega. Pedi minha canal. Usar arma ainda mais. Eu não miro nem de metralhadora aqui, só se eu tiver com essa aqui, ó. Só com essa aqui que eu miro. Porque a mira dela é boa. Passou, eu não miro. Pera aí. Tô pedindo o segundo andar. Aqui que entra, ó. Marquei. Vai lá de perto e atira pra você ver, sem mirar. Nesse piquinho. Errou. É mansinho, tá matando. Falou muito. Aí, gente. Tá procurando aí? Não. Deu. Tá ali em cima, mano. Also, we are gonna need that air for that bomb ass bomb, Abu. I call it ham in bomb talk. And I know where you can get that. A sweet sweet. You gotta kill one of them boom kiddos. One of the bomb. You throwing ships, let me know. Boom! Ham town! Ah, ham. In honor of my man, the man. Sorry, I'm talking. We call him onion string in the biz. Arma que eu equipei aqui não tá dando não. Eu desequipar ela. You know, some people don't like onion, but I just tell them, never say that to me again. Tá aí, né? Onion is queen. It's queen! Tá aqui, tá. Hã? Oh, yeah! Okay, I need the bottle of nitroglycerin, which can't make a bomb. Can't make gotta be a soft storage room somewhere, short. É bala infinita aqui, pô. Essa aqui que é a arma que a mulher usa, a do robô, sabe? Ah, tá, sei lá. Essas aqui, sim, ó. Olha que mira feia, amor. Não, ridículo. Tem que deixar o boneco ali no meio. Quero testar essa arma. Pega a munição aí. Depois eu compro a bola de. Munição agora tá full, né? Peguei a carceta. Peguei o item. Well done, my plucky young assistant. Now let's meet back up and we shall assemble this pizza bomb for my sweet man Hamulock. O bicho vai ficar. Ficou massa, meu jeito. Não, que ridículo. Hã? Ficou feio. O meu tá diferente do seu. Não quero saber. Não, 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 ficou bom. Ficou bom, não, ficou bom. A arma é barata de usar, velho. A mão deve ser divertida de jogar. Eu seguro o dedo, o bala não acaba. Let's crack on! Hang on to this! Fury! Ah,
Olha que uma arma legal, velho. É muito divertido com essa arma aqui. Ele tá sem skin, seu bicho, pra você. Ai, não, nossa, não esqueci. Mal tem que voltar agora. É uma passagem pra você, ó. Vem mesmo. Vem. Vem. Arma aqui, não pula não. Bazuca. 2000. Você pegou, é bazuca. Você jogou minha dano de fora. Não, acho que não. Eu vou tirar, eu vou ficar com. Deixa eu perguntar. Você pegou só também acima de 500? Uhum. Pode sim. É sniper, metralhador e bazuca sempre são os mais caros. Mano, esse bazuca aí deve matar no tiro. Pode ligar o som. Ok. Você pode ligar o som. Tá bom, tá bom, mas. Deixa eu ver se eu passei ali, eu te liguei. Nice. This bomb's gonna be. As they say in the business. Esse quer comer um. The shizness. Eu vou comer o resto do meu cérebro. Ou alguma coisa de sal, não sei. Você já comeu algo de sal, né? Eu não. Eu vou ter que comer. Missão pra pegar aqui, ó. Tem que lembrar disso. Something with bird. Just sniper. Come on, I can't hold out forever. On my way, boo boo chuckadoo. Thanks, Vault Hunter. See you soon. Olha lá na minha tela, só pra estar com skin. Aqui tá sem. Vou fechar aqui e depois nem continua. Amor, espera aí. Quando você for sair.